Então, para fazer esta caixa, eu cortei papel com as medidas de 23 centímetros, assim, por 21 centímetros. Daqui do lado dos 23 centímetros, vinquei a 5 e a 18 centímetros. E do lado dos 21 centímetros, fiz vincos a 5, 10, 15 e 20. Vou dobrar o papel pelas marcas. E vamos agora cortar aqui o papel para fazer a caixa. Deste lado, onde tem esta medição de 1 centímetro, nós vamos cortar estes pedaços aqui. Este retângulo deste lado e este aqui. Agora, nós vamos aqui destes dois lados, vamos cortar parcialmente cada uma destas partes. Portanto, vou começar por cortar isto assim. Vou reduzir esta aba, mais ou menos por aqui, e vou fazer o mesmo do outro lado. Assim. Nestes dois quadrados seguintes, não fazemos nada, não cortamos nada e vamos continuar a fazer cortes aqui e aqui. Nestas duas abas, nós vamos cortar por dentro para que depois na colagem a caixa assente melhor. Vou fazer assim, deste lado. E também deste lado. Faço o mesmo do outro lado da caixa. Bom, para dar melhor acabamento à caixa, eu vou arredondar as pontas aqui de algumas partes. Portanto, destas abas aqui, destas três abas, vou utilizar este furador para
arredondar. E já está. Eu aqui podia não ter cortado isto e podia ter arredondado apenas. Ficou com o redondo assim um bocadinho estranho. Vamos lá ver se depois no final encaixa para fechar, senão temos que ajustar. Bom, em relação ao papel para decorar a caixa, nós vamos colocá-la assim e vamos utilizar 5 bocados de papel. 3 são cortados a 12,5 por 4,5 e neste caso vão aqui. E estes dois estão cortados a 4,5 por 4,5 e vão aqui nas laterais da caixa. Esta é a caixinha que se fecha assim. Para decorar a caixa vou utilizar uma fita e uma decoração simples que vou pôr em cima. Isto foi feito com um cortante e este também, e estampei aqui o Feliz Natal. Isto vai aqui colado. Aqui. E depois a fita vai colada aqui com um bocadinho de cola. De cola de dupla face.